Salve, salve! Aqui quem fala que você tá com outra ideia. E olha lá, eu vou estar no Clash. É porque eu gravei um vídeo, mas eu tava querendo carregar pra vocês. Eu vou dar um corte aqui rapidinho, só pra fazer um negócio e daqui a pouco eu volto, beleza? Pronto, galera, eu voltei. Eu tava gravando o vídeo, mas o vídeo demorou muito pra mandar, mas aí eu excluí ele. Aí eu vim fazer isso aqui. Eu tava gravando aí que arena. Aqui, deixa eu mostrar as batalhas que eu subi. Aqui, ó. Foi essa aqui onde que tá a bolinha. Vendo a bolinha aqui, Vitória? Apertando na Vitória. Então, e essa aqui, ó. Aí, ou foi essas três, parece. Foi essas três daqui, ó, que eu subi. Aí com essa daqui, mas essa daqui foi ontem. Essa daqui, ó. Foi ontem. E aqui foi acho que eu perdi. Essa que eu perdi. Aí aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Aqui que eu comecei a descer. Aqui perdi. Aí deu empate. Perdi de novo. Perdi. Aí empate. Aí aqui eu venci e perdi. Aí parece que perdi de novo. Aí parece que foi e comecei a subir. Parece que foi 3 batalhas, sei lá quantas foi. O vídeo eu acho que eu só vou deixar 10 minutos. É porque eu acho que mais disso o negócio não pega. Mais tarde eu vou fazer um vídeo jogando Block Strike. Eu acho que alguns de vocês já conhecem. Eu já fiz um vídeo desse. Mas é pra mostrar pra vocês e jogar um pouquinho, tá ligado? E galera, se você gostar das músicas, fala algum tipo de música que vocês gostam. Assim, eu vou mostrar aqui as músicas depois. Ou vocês querem que eu deixe essa mesmo? Sei lá, eu só não posso deixar. Eu só não gosto de brega, essas coisas. A música assim eletrônica. Eu vou jogar 2v2 que eu não quero perder mais não. Mas eu só vou fazer só batalha no V1. No desafio. Eu tava falando no meu outro vídeo, não tinha conseguido fechar o desafio. E eu perguntei também se vocês tinham fechado, pra deixar na descrição, se tinham fechado ou não, beleza? Aí vocês deixam aí agora. Vou mandar aqui pra mandar aquele cavaleiro. Meu cavaleiro do cara vai bater. Eita, gota. Eita, pronto. Carinha, tu defende um lado, defende outro. Ah não, ele vai bater o balão. Poxa. Não adianta não, galera. Mas vamos lá, dá pra vencer. Eu vou aumentar a música e caso eu queira falar alguma coisa pra vocês, eu abaixo, beleza?
Aí, esse mais um. Quer dizer, mais um assim, que eu tava gravando outro vídeo, né? Eu tenho sido mais 3, sei lá quanto foi. Deixa eu ver aqui, ó. Acho que eu não joguei 2v2, né? Não joguei não. Eu tava gravando um vídeo com meu amigo e tinha jogado 2v2 com ele. Aqui, galera. Ele tá criando ainda o canal. A gente vai criar o canal dele só, né? Aí a gente já criou o canal da gente só, mas quando a gente gravou o nosso primeiro vídeo, a voz não saiu. A gente não entendeu o que foi a voz de nós dois. Aqui, ó. O que vocês acham? Eu junto o ouro para o cavaleiro ou para alguma carta dessa? Espírito, Goblin. Eu acho que nesse baú do clã, sei lá, dá pra chegar a 8.000. Sei lá, vou ver. Se der, eu tô pedindo Mega Serve, que eu quero pra ir pro nível 8. Aqui meus decks. Esse deck aqui foi o deck que eu criei porque eu ganhei a princesa. Esse aqui é o que eu usei no desafio. Esse aqui é o Extremo Mosqueteiro, eu já usei ele muito. Esse aqui é o Double Príncipe. E esse aqui. Eu tinha um deck de Spark também, mas eu vou pra Príncipe da Estrada. Olha. Mais 200 de XP. Olha. Tô quase upando pro nível 11, galera. Se vocês verem aqui em cima. Bora ver agora. Eu vou botar só mais um aqui e acabou-se. Eu só tô botando duas mesmo, porque sei lá, demora muito pra enviar o vídeo, beleza, galera? Mas quando eu achar um APK que não pese muito e que dê pra carregar rápido, aí eu posso colocar até 15, 20, sei lá. Não, 30 assim, eu posso colocar até pelo menos. Eita, eu fico daqui errado, mas de boa. Pelo menos até uns 20 minutos, mas mais que isso, sei não. E acabou, vou botar o Drobo Príncipe aqui atrás. O cara mandar o tronco, manda aqui, pra não transmitir. Ferrou. Cagou, só isso. Tá certo. Vou mandar o mineirinho lá, vai mineiro, vai, foi. Aí o corredor, oi? Ah tá, foi o corredor do cara, pensei que era meu corredor é nível 7. E galera, vê, se o vídeo demorar pra carregar, então ele vai eita, se o vídeo demorar pra carregar, então ele vai sair lá pras 4 horas. Agora é 13h38, vai sair lá pras 4 horas. Ah, não, velho. Vai, velho, vou aumentar aqui a música.
Eita, peraí, galera. Peraí, que negócio. Eita, bugou. Aí, voltou. Não, voltou não. Aí, voltou, galera. Desculpa aí.